agora eu vou trazer mais uma atração, mais um cantor que veio participar do programa Edelson Moura na TV. Ele se chama Raimundo Nascimento. Nós vamos subir pra bem distante daqui, pra um lugar que Jesus preparou. Lá não haverá mais pranto, só gozo, paz e descanso que Deus preparou pra mim. Preparou pra mim. Preparou pra mim. Você ali chegar, naquele lindo lugar, no coral você vai cantar uma linda melodia pra Jesus naquele dia. Pra sempre tu irás cantar, tu irás cantar, tu irás cantar. Isso aí, Raimundo!